Muito bem, pessoal. Estamos ao vivo. Sexta-feira, hoje é sexta-feira, né? Tô falando certo? Sexta-feira. Sexta-feira, Guilherme. Sextou, então. Sexta-feira, 1 de março de 2024. Muito obrigado a todo mundo que já está por aí. Estamos começando o despertar de hoje ao vivo para todo o Brasil e para o mundo. Horário de Brasília, sempre. Muito obrigado também a quem nos acompanha nas, nas reprises, nos repetecos, nos replays. Quem acompanha o programa mais tarde, quem está em outros países também. Muito bom dia para quem você, para você que está no dia, para quem está na hora do almoço, quem o pessoal que mora na Europa por aí já está almoçando, já tá passando da hora do almoço em muitos momentos. A galera que nos acompanha também lá na Austrália, na Nova Zelândia, no Japão. Muita gente nos acompanha de vários. Diadema isso. Diadema. Passo fundo. Passo Fundo importante, né? Já temos pessoal de Passo Fundo, aliás, aí, né, Guilherme? É, pessoal que nos acompanha em São Miguel do Oeste, que praticamente já não é mais no Brasil também. Bom dia para quem já está, já está em São Miguel do Oeste. É, você sabe, você está chegando por aí. Vai fazendo aquela maratona básica no YouTube. Para quem puder, assine o nosso canal, ative o sininho, dê o like e, por gentileza, compartilhe este programa para as pessoas que você ama e também para o seu tio Bolsonaro, porque sexta-feira é um bom dia para irritar essas pessoas. Facilmente irritáveis, né? Muito obrigado para quem nos acompanha também pela TVT, TV aberta em São Paulo, Grande São Paulo, pela TV Quirimurê, TV aberta na Bahia, na Grande Bahia, e pelo Bom e Velho Radinho. Estamos ao vivo em duas emissoras de rádio, nossas parceiras aqui da Grande Rede Desperta de Comunicações. Muito bom dia para quem nos acompanha na Rádio Heliópolis e também na Rádio Brasil Atual, ambas em São Paulo. Aliás, eu estou querendo crescer a rede aqui, então se você tiver uma rádio aí, né, nos interior do Brasil, comunitária, aquela coisa toda, ou você pode encher o saco do dono da rádio da cidade onde você mora. As pessoas podem entrar em contato com você, Guilherme. Fala comigo arroba guilherme.com. É isso, né? Como é que é que as pessoas podem fazer? Contato arroba. Ah, não. Agora é sério mesmo, né? Tá bom. Contato arroba instituto liberta sem o conhecimento. O e-mail não tem conhecimento no e-mail. Me o, é... o conhecimento vem quando a gente responde a pessoa. Então contato@ institutoliberta.com.br. Tô falando sério mesmo, tá? Se vocês têm uma rádio comunitária, uma rádio universitária, uma rádio local do, da, de cidades em qualquer lugar do Brasil, se você quiser retransmitir o desperta, nós estamos abertos para isso, tá bom? É de grátis, tá, gente? É de grátis, não paga nada. E aí vai ter um programa diário, todos os dias, às 7 horas da manhã, o vivo horário de Brasília. Contato. Institutoliberta.com.br. Manda e-mail pra gente que a gente organiza isso para ir ampliando a nossa rádio, porque este ano é um ano eleitoral, teremos muita coisa para falar pelo Brasil. aliás, um ano eleitoral que interfere diretamente nas cidades nos 5.500 municípios do Brasil. Então fala fala com nós aqui, fala pode botar assim oi Guilherme tudo bem? Daí você vai falar com o Guilherme, a gente vai receber 114 mil e-mails e o Guilherme vai responder todos e se precisar ele vai imprimir e vai autografar o e-mail e vai mandar para sua casa também, tá bom? Igual a cartinha da Xuxa quando você mandava lá para lá para o Jardim Botânico, né? O Guilherme o Guilherme não é dessa época na verdade, né? Guilherme nasceu na época já do patati patatá, eu acho, né? Ou da galinha pintadinha. Muito bem. Gente, ó, é, antes de mais nada, eu quero agradecer muito quem acompanhou ontem o nosso super evento de lançamento do Empreendedor Mestre. Foi um sucesso absurdo, absurdo. Eu primeiro quero, assim, primeira coisa, parabéns para a equipe que colocou esse projeto de pé, porque sério, vocês não têm noção que é colocar um projeto desse de pé. A gente, é uma galera trabalhando, é uma gente, assim, que se dedica pra caramba pra colocar. Parece, quando você vê, televisão é a mágica da televisão, né? Um programa desse, quando você vê no ar, parece que é só um maluco falando, né? Você vê o Edu falando, parece que é literalmente só um maluco falando, porque é um maluco e ele está falando. Então, parece que é só isso. Mas não é só isso, tem mais um monte de maluco por trás para fazer a coisa andar bem, a coisa rodar bem. Ontem foi, assim, um sucesso est... Estrondoso, vocês não têm noção. Para quem não acompanhou, eu sugiro que você acompanhem. A gente vai fazer uma reprise no domingo às 8 horas da noite. Não sei se temos cards para mostrar, Guilherme. Eu vou fazer assim e o card vai aparecer. Olha que maravilha. Viu? Essa é a mágica da TV. É, aí, ó, vamos. a gente vai fazer uma retransmissão do Empreendedor Mestre no domingo às 8 horas da noite. O evento de ontem, sério, é, primeiro que eu, eu falei com o Edu ontem, depois do evento, o Edu devia estar recebendo mensagens de 450 mil pessoas, eu falei com ele muito rapidamente, e aí está o Edu, nossa ovelha Dolly, né? porque o Edu certamente foi clonado, certamente foi clonado, eu já falei, visitei o um Museu de Edimburgo na Escócia, onde está a ovelha Dolly, Eduardo Moreira não estava lá, o que é um indicativo de que sim, ele pode ser né, um dos clones da Ovelha Dolly. Foi, foi, ontem o evento foi transmitido. Não sabemos se foi um clone do Edu ou se foi o Edu. Se foi o clone, de todo modo, está muito bem feito. Aqui nos laboratórios de genética da ICL Corporate International. Genetics, né? Nós temos um laboratório de genética aqui para ficar clonando os vários Eduardos Moreiras. Porque nós precisamos de muitos Eduardos Moreiras, né? Então, ontem foi assim... Primeiro, parabenizei o Edu porque assim, gente... Vocês cê sabem, vocês acompanham o Desperta e Eu faço o programa diário que uma hora falando sozinho. Me sinto muitas vezes um maluco. Ontem o Edu ficou duas horas e meia falando sozinho. Duas horas e meia, você segurar no nível que foi ontem para fazer o lançamento de um produto. Vocês viram ontem, para quem assistiu, a qualidade dos professores. São 24 professores. É uma formação absurda. O Edu até fez a comparação, se você fosse fazer essa mesma formação, Fora do ICL e a gastar muito mais. É claro que tem coisa muito boa no mercado por aí, mas a maioria delas é muito mais cara. A gente tá falando aí de 70, 80 mil reais. Fora do Brasil, eu, eu vi os custos ontem, eu fiquei apavorado até para você fazer um curso parecido com esse numa universidade fora do Brasil: 300 mil reais, 400 mil reais. A imensa maioria das pessoas não pode. E fora que tem os picareta de internet, né? Os cara que fica picaretando aí para tomar o seu dinheiro, porque o grande empreendimento deles é tomar dinheiro de otário. E, Guilherme, você sabe que tomar dinheiro. De otário não é crime no Brasil ainda, né? É, pois é. É, então, é, é assim que funciona, cara. Eu também já descobri da pior forma, eu comprei um negócio pela internet esses dias nunca chegou. É, então, acho é que acontece também, né? Uma cafeteira que eu queria botar lá no, no estúdio, lá, mas acabou que não chegou o negócio. Ah, e aí, gente, foi um sucesso estrondoso, estrondoso. Eu não sabia que ia ter um evento presencial, então, atenção! Atenção! Não vai ser a formação apenas do curso que você vai fazer da sua casa aí. A galera que entrou ontem ganhou ingresso porque todo mundo que se inscreveu ontem e foram mais de duas mil pessoas. Eu não sei, Gui, se você sabe o número exato que fechou ontem 2.300 pessoas, acho que foi, né? 2.300. Caramba, então olha só, gente. 2.300 pessoas entraram na turma ontem. 2.300 pessoas entraram na turma ontem do empreendedor mestre. E o Guilherme está me falando aqui que tinha quase mil pessoas no chat tirando dúvidas antes de decidir se entrar ou não na turma. Essa galera toda vai se reunir num evento presencial. Quem entrou já ganhou o ingresso, né, com uma data a ser marcada, e aí vai ser um evento. Eu estou chutando aí que vai ser um evento para 3 mil pessoas, se não vai ter mais, vai ser um evento obviamente espetacular a gente vai organizar isso para fazer e todo mundo vai ser informado sobre o evento a data como é que vai ser bonitinho para você fazer networking para ter para conhecer gente para apresentar ideias vai ter também uma espécie de talk né é talk aqueles programas que tem de você ficar apresentando ideias que que eu falei talk que eu falei velho Tark Shank é o nome do nosso que a gente vai dar o nome, né? Tark, Tark Shank, né? E é em inglês isso, perfeito, inclusive. Em inglês lá de diadema, inclusive. É, e aí você vai poder apresentar ideia, conhecer gente, colocar o seu produto, colocar o seu, seu serviço. Como eu falei ontem, né, gente? Empreendedorismo é um monte de coisa. De um exemplo no N1 ontem, você, você pode ser um empreendedor que quer ajudar a resolver o problema das enchentes no, no, no mundo, Sacou? E criar um negócio para melhorar a dispersão de água quando dá uma pancadão de chuva e vai toda a água dos prédios das casas para a rua, por exemplo, que é um grande problema que a gente tem hoje. Então, enfim, abriu um milhão de possibilidades. Como muita gente gostaria de ver o programa e não conseguiu ver ontem, por motivos vários, a gente vai fazer uma retransmissão no domingo nos canais do ICL todos tá então fica de olho por aí às 8 horas da noite vai ser exatamente a mesma aula porque foi o lançamento do curso e aula também vai ser a mesma aula que a gente fez ontem beleza então fiquem de olhos fiquem de olhos por aí para fazer o nosso Shenk, né porque vai rolar o Shenk também e aí se você tiver interesse claro você pode depois buscar informações com as nossas ovelhas DOLIS, porque posso imaginar que também a, a ICL Genetics Corporation criou várias ovelhas dólares, porque tinha, se tinha mil pessoas no chat ontem, né, Guilherme? Mil pessoas, quanta gente precisa para responder mil pessoas? Umas 500 ovelhas a gente tem que ter para responder mil pessoas, é verdade. E deve ter gente ali pedindo para namorar também, né? Será que tem no chat ou o pessoal não. Com certeza, né? Que bom, né? Também. É, é, é network, né, Guilherme? O nome disso aí. Esse aí é o nosso verdadeiro network. Tá bom, gente? Então, domingo, 8 horas da noite, tem a retransmissão da aula e do lançamento de ontem, que foi um estrondoso sucesso. 2.300 pessoas inscritas para fazer o, essa formação. Beleza? Então vamos nós que tem muita coisa no programa de hoje, 7 e 11 da manhã, horário de Brasília, sem as águas de março. Estamos prevendo aí os nossos cientistas um primeiro fim de semana do mês de março, agora de calor e pouca chuva em quase todo o Brasil. O primeiro final de semana de março deve ser de calor e poucas chuvas em boa parte do país, de acordo com o clima-tempo. Os próximos dias devem seguir a tendência esperada para o um mês de tempo abafado e com chuvas abaixo da média. A região central do país deve registrar temperaturas mais altas no fim de semana. Em algumas cidades do Mato Grosso do Sul e do Mato Grosso, as máximas devem ficar próximas de incríveis 40 graus. Segundo os meteorologistas, um sistema de alta pressão atuando na região contribui para a elevação da temperatura. Esse aqui é o mapa do Brasil para as próximas semanas. Então, eu sugiro que você saia de escafandro na rua, porque é, é tipo isso que vai que vai rolar, né? Escafandro com ar condicionado. Aliás, se você quiser ser um empreendedor e criar o um escafandro com ar condicionado, tem que fazer um empreendedor mestre, né? Passar sacar também como é que vai vender esse negócio depois. Eu compro um, tá? Quem quiser fazer por aí, tá liberado. Porque hoje em dia o negócio da dengue agora, a pessoa tem que sair de casa, ela tem que passar protetor solar. Para não morrer queimada, tem que passar o, o repelente nas canelas para não ser comida pelos mosquitos, né? E aí, daqui a pouco, a gente vai ter que sair de escafandro. Não tem jeito, porque daqui a pouquinho vão, vai ter outra coisa que a gente vai ter que colocar para sair de casa. Aí é, então, fiquem de olho para a próxima semana, aí, primeira semana de março. Temporais no sudeste, principalmente em algumas regiões de Minas Gerais e Espírito Santo, onde deve ter chuva. Aqui o IMET está registrando a quantidade de chuva para os dias, né, até 100 milímetros de chuva por dia, mas é importante você se em conta de que a quantidade de chuva cada vez ela importa menos, sabia? Sabe aquela história que a gente fala assim: ah, o dia X choveu a mesma quantidade que choveria no mês de março? É, isso não tem mais tanta importância, porque o que a gente tem que ficar de olho hoje em dia são essas chuvas de 15 minutos. Que são chuvas torrenciais, que pode até nem chover tanto, pode ser até a mesma quantidade que choveria num dia normal, mas acontece que chove muito num espaço de tempo muito curto, e é isso que vem causando os problemas nas cidades. Então fiquem de olho por aí. Essa previsão do tempo está publicada lá no G1, para quem quiser saber, tem uma previsão para todo o Brasil. O Brasil registra mais de um milhão de casos de dengue em 2024, e mortes chegam a 2.000, mil. E 14 mortes. O Brasil passou de um milhão de casos prováveis e confirmados de dengue em 2024. Segundo dados do painel de arboviroses do Ministério da Saúde, nesta quinta-feira, o país registrou 1 milhão e 17 mil casos de dengue. Até o momento, 214 mortes foram confirmadas desde janeiro e 687 seguem em investigação. Portanto, a gente pode estar tá caminhando para mil mortes de, de, por conta da dengue. Nesse ano, em 2023, foram 149 óbitos. A gente possivelmente vai passar o ano aí é, com um número de 10 vezes maior o, as mortes por dengue ou muito mais do que isso porque a gente está em março recém. É, segundo Renato Kifure, vice-presidente da Sociedade Brasileira de Imunizações, ele comenta que o início precoce da alta dos casos, que ainda estão em extensão, chamou atenção no comportamento da dengue este ano. Neste um milhão de casos, diz o cientista, nós temos uma imprevisibilidade da dengue. Tem anos que a temporada começa mais cedo e acalma mais cedo. Tem anos que a temporada vai num platô, ou seja, vai na, numa média-zita ali. Né? Tem anos que você tem um pico muito grande, mas de curta duração. Em entrevista recente ao G1. Kleber Luz, infectologista e consultor da OMS e da OPAS para elaboração de diretrizes estratégicas para prevenção e controle de arboviroses, também analisou o comportamento da curva de casos em 2024. A curva está tendo uma inclinação muito positiva desde o início do ano e isso é ruim. Positiva para cima, né? Está subindo, não é que é positiva, legal. O gráfico deveria subir mais lentamente e não é isso que estamos vendo. A expectativa é que a gente bata todos os recordes de dengue em 2024, já que a largada começou em alta alta velocidade, então fica de olho, passa o repelente, vai lá esvaziar o pneu do seu chevette que você vendeu em 86 e tá na garagem ainda aberto lá, né, é, tirar as tampinhas de Heik, cerveja Heik que tá jogada na, no quintal, que você encheu as guampas aí no final de semana, deixou tudo jogado lá fora, né, achando que é a sua mulher que tem que recolher, então você deixa de ser preguiçoso, vai lá, tira esses negócios de lá, e quem puder vacine-se, tem vacina no SUS em algumas cidades do Brasil, não tem vacina para todo mundo, lembrando que tem só um laboratório que produz a vacina contra a dengue no mundo todo, um laboratório japonês. O Brasil foi o país que até agora adquiriu o um maior número de doses, mas o laboratório não consegue produzir o que a gente precisa. Então o Ministério da Saúde escolheu cerca de 500 cidades no Brasil onde há mais incidência de dengue, foi escolhido de modo é, usando os dados do Ministério da Saúde para saber onde há a maior incidência. Nessas cidades, eventualmente, ainda há doses, então procure na sua cidade. E na rede privada também já chegaram doses, se você tem como pagar na rede privada, Custa tipo uns 600 pau. É cara vacinar da dengue, tá, gente? É caro mesmo. É, então, mas quem puder, por favor, né? Lembrando rapidamente, para encerrar o assunto, que tem quatro tipos de dengue. Então, você pode pegar dengue quatro vezes e até pode pegar mais no futuro. Só que é o seguinte: se você pegar dengue três, quatro vezes, a chance de óbito é muito alta, tá? Se você pegar um tipo de dengue, você fica imunizado depois para aquele tipo de dengue por algum tempo mas você pode pegar um dos outros três que você não pegou ainda e aí as coisas podem ir piorando muito então não é uma coisa que dá para ficar assim né você ficar fazendo virar sommelier de dengue né o Guilherme não dá para pessoa achar que é isso aí né como é que o Bolsonaro falava imunização de rebanho né é, que existe também, tá gente, é um conceito científico, mas obviamente o Bolsonaro usava tudo errado, porque o Bolsonaro tem problemas cognitivos para além de tudo de caráter. Muito bem, vamos lá para o site do CL Notícias, clnoticias.com.br. Se você ainda não sabe que nós temos um site de notícias, nós temos um site de notícias. Então você pode acessá-lo, colocar nos seus favoritos e usá-lo na sua dieta, dieta diária de informação. clnoticias.com.br Carla Zambelli e Walter Delgatti são indiciados pela PF por invadir o site do Conselho Nacional de Justiça. A Polícia Federal indiciou a deputada federal Carla Zambelli e o hacker, hacker está escrito aqui, ó, o Chico o Chico Alves está escrito hacker. Não adianta, gente, eu tenho toque, né, a amizade, eu sei que ela vai para o espaço nessas horas, mas tá escrito hacker. Walter Delgatti Neto por suspeita de invasão ao site do Conselho Nacional de Justiça. A dupla também foi indiciada por falsidade ideológica. De acordo com as investigações, Zambelli também teria cometido quatro vezes o crime de invasão de dispositivo informático qualificado. Já Delgati teria invadido o sistema do CNJ 22 vezes. Nas ocasiões, teriam sido inseridos documentos falsos no sistema do judiciário. As investigações apontam que foi inserida uma falsa ordem de prisão contra o ministro Alexandre de Moraes do Supremo Tribunal Federal. Até mesmo uma assinatura do magistrado teria sido falsificada. Segundo o G1, a Minuta da Falsa Ordem de Prisão contra Moraes foi publicada na imprensa na noite do 4 de janeiro, três horas após Zambelli receber do hacker. A divulgação alertou o CNJ sobre o hackeamento e motivou a investigação da Polícia Federal. Lembrando que isso aqui tudo fazia parte, né? Ou da tentativa de melar as eleições, ou, posteriormente, que viria a descambar no 8 de janeiro. Estamos falando aqui que isso aqui foi publicado na internet quatro dias antes do 8 de janeiro, justamente no dia 4. Na investigação, a Polícia Federal foram encontrados outros três documentos falsos em equipamentos pessoais da deputada, entre eles uma ordem de quebra de sigilo bancário de Alexandre de Moraes, que teria sido gerada no computador de Delgatti no dia 4 de janeiro, às 10 horas e 22 da noite, e criada no celular de Zambelli apenas 22 segundos depois. Outro documento seria um recibo de bloqueio de bens do ministro do STF no valor de 22,9 milhões de reais. Criado no computador de Delgate em 4 de janeiro às 10h23 da noite, portanto, um minuto depois. E no celular da Zambelli no dia seguinte, às 4 e 14 da tarde. O valor é o mesmo da multa que o ministro impôs ao Partido Liberal por contestar as eleições. As investigações da PF apresentam ainda um outro documento, um segundo recibo de bloqueio de bens de Alexandre de Moraes, de 500 mil reais, criado por Delgati em 25 de novembro de 2022, ou seja, eles já tinham acesso a esse sistema do CNJ lá em novembro. O relatório da PF será analisado pela PGR, que decidirá se aceita ou não. Denúncia contra a Zambelli, porque ela tem o foro no STF. Bom, e aqui tem um histórico né, da Zambelli, as fake news dela e a CPMI do Rio de Janeiro. Ou seja, essa galera entrou lá no site do CNJ para gerar documentos falsos. Porque eles queriam, primeiro, duas coisas. Primeiro, espalhar esses documentos pela internet. Imagina, você espalha que tem um bloqueio de bens do Alexandre de Moraes de 22 milhões de reais. Os bolsomínios iam ficar malucos, né? Olha aí, ó, ladrão, roubou dinheiro, corrupção, beniri e bororó. isso ia ajudar no plano desses caras, né? E, segunda coisa, eles queriam provar que o site do CNJ era vulnerável e que aquilo, de algum modo, mostrava. Que as urnas eram vulneráveis. Eu sei, não faz sentido, mas não é para fazer, tá, gente? Só acredita em mim, que é assim que era, tá bom? Não é para fazer sentido. Vocês são muito racionais, vocês querem que as coisas façam sentido, é ciência, é estudar, é empreendedor mestre, gente. Para, às vezes, é para entender a cabeça dessa galera e é outras coisas, tá? Mas não faz sentido o site, mas não é para fazer sentido. Não é para fazer sentido mesmo. Bom, espero que a PGR, agora que não tem mais o Augusto Aras, leve adiante esse processo contra. A Zambelli. Avisou o Chico. Tark Shenk. Ah, é. Ah, tá. Porque ele escreveu Harker, eu não posso falar Tark Shank é isso? Tá bom. É. Foi boa essa, viu, Chico Alves? Foi boa. Gostei. Gostei dessa. O vereador recorre à justiça após ser caçado por denunciar gastos com shows. A gente está acompanhando esse caso desde o começo da semana, que o vereador Abidã Henrique da Silva teve mandato cassado por quebra de decoro parlamentar na última quarta-feira na Câmara Municipal de Embu das Artes, vai entrar com uma ação na Justiça em São Paulo para voltar à casa. encaro a cassação como uma manobra política feita de maneira covarde, mas na sexta-feira, portanto hoje, ele vai entrar na Justiça para tentar reaver o mandato. Ele foi cassado por 14 votos, apenas um a favor dele e uma abstenção, é, por ter falado, ter comparado os... É, nobres vereadores de Embu das Artes a ratos, mas ele não falou que eles eram ratos, ele falou que em determinado, em determinado momento os ratos abandonam o navio quando o navio está afundando. Fez essa comparação, obviamente usaram isso de pretexto para caçá-lo, porque o vereador estava denunciando que os, é, a administração de Embu das Artes estava usando o dinheiro da saúde e da educação para promover shows pela cidade. Eu acho que vai voltar, porque assim como voltou Renato Freitas, assim como voltou Maria Tereza Capra, os caras tentam, mas no fim das contas não vai rolar, né? Vamos torcer para isso. Ainda lá no ICLNoticias.com.br, Justiça Federal da Bahia pede extradição do senhor das armas e de sua esposa. A Justiça Federal da Bahia solicitou a extradição de Diego Hernandirizio, conhecido como Senhor das Armas, e a esposa Julieta Vanessa Nardi Aranda. O casal preso na Argentina é acusado de liderar um esquema de tráfico internacional de armamentos que teria fornecido cerca de 40 mil armas para o Comando Vermelho e para o Primeiro Comando da Capital. Ambos foram presos em fevereiro e as autoridades brasileiras, por meio de acordo que permite a extradição pretendem que o casal cumpra pena no Brasil. Além disso, outras extradições de presos no Paraguai também foram solicitadas. A gente acompanhou esse caso aqui é, no ano passado, mostrando que esse era o cara que conseguia trazer armas para o Brasil, fornecendo armas aí para as maiores facções do crime organizado do país. Falou-se na época, né, de 40 mil armas que giraram na mão. Desse traficante de armas ao longo de alguns anos entrando no Brasil, girando um, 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 um giro financeiro absurdo. Eu não sei se tem aqui na matéria, se não me engano, era um bilhão de reais, uma coisa assim. Vamos ver se temos aqui, vamos ver, vamos ver, vamos ver. Barará, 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 barará. Não tem a grana aqui? Não. Mas se não me engano, era próximo de um bi, né? Que, que foi o giro de negócio. É, em relação a essas 40 mil armas. Vamos lá para o site do UOL rapidamente. É, governo brasileiro quer 1.5 bi em crédito para quem tem Bolsa Família abrir um negócio. Olha aí, ó, empreendedor mestre. Olha aí o Lula copiando a gente. Olha aí, Guilherme. Não é para bater na mesa porque dá barulho no microfone, né? governo federal prepara uma mudança na concessão do crédito do Pronamp para estimular os inscritos no CAD único a se tornarem empreendedores. Eu falei sobre isso ontem, né? A imagem que muita gente tem da esquerda: que é a esquerda é anti-empreendedor e anti-segurança pública as duas imagens que, co que colaram nos últimos tempos na esquerda aí. Dos 95 milhões de inscritos no Cade Único, 65 milhões são beneficiários do Bolsa Família. O programa foi criado durante a pandemia para ajudar empresas em meio a restrições impostas pela Covid. Olha aí, o Paulo Guedes fez uma coisa que presta. Parabéns, Paulo Guedes. Ele é voltado a MEIs, micro e pequenas empresas. A estratégia desenhada entre quatro ministérios é destacar um bilhão e meio de reais para empréstimos com garantias dadas pelo Tesouro Nacional. A meta é captar, é captar 20 bilhões junto aos bancos para injetar nas linhas de crédito oferecidas por, agências, por bancos e agências de fomento federais e estaduais, disse o ministro Wellington Dias Silva. Então é grana que pode estar tá pintando por aí, com dinheiro que dá, vai ser é, emprestado para as pessoas que estão inscritas no CadÚnico único ou recebem Bolsa Família, para que a pessoa possa empreender com um juro, segundo divulgado pelo Ministério, de 4 a 8% ao ano. Não é a melhor maravilha do mundo, mas assim, 4% ao ano de juro é baixo. Para o Brasil é muito baixo, né? 8 também é baixo. Para você pegar dinheiro emprestado. Quer dizer, não é bom, não é, tá? Não é bom. Mas assim, se você pegar dinheiro emprestado no banco, vai, vai pagar 100, 200 mil por cento de juro, um negócio que você nunca mais vai conseguir pagar. Então, tomara que ande, porque isso aqui parece uma coisa bem importante, né? A lua. A lua. É, tá aí o homem, tá aí o homem. Luz desligada e uso de ferramentas indicam que fugitivos de Mossoró tiveram ajuda interna, diz a Polícia Federal, ainda segue aí as buscas pelos fugitivos e a Polícia Federal aponta que circunstâncias da fuga dos dois detentos mostram que há uma forte sugestão de que eles tiveram a fuga facilitada dentro da cadeia, matéria publicada lá pela Folha de São Paulo. É, mais notícias também aqui sobre o caso Daniel Alves para quem quiser acompanhar estiver acompanhando esse caso lá na capa do UOL hoje mostra como vai ser agora a, o como a defesa e a acusação se movimentam em relação ao caso do Daniel Alves Daniel Alves condenado a quatro anos e seis meses de prisão está é, preso na Espanha vai tentar mudar a sua situação tanto pedindo uma revisão da pena Quanto isso é possível, ele pode ser transferido para o Brasil e em troca ele vai ser, ele será expulso da Espanha, não podendo, não podendo entrar mais na Espanha. Eu ainda não entendi uma coisa: se a Espanha expulsar o Daniel Alves, ele vem para o Brasil, ele vai ficar preso ou vai ficar solto? Isso eu não entendi. Eu acho, eu acho que fica solto. Quando um país expulsa alguém, o país está dizendo assim: meu filho, sai daqui, não tem mais nada a ver com você, problema seu, né? então cabe recurso de ambos os lados. Por outro lado, a acusação vai pedir penas mais altas para o Daniel Alves, que era uma pena que já havia sido pedida lá no começo, né, do caso. Vamos lá para o Jornal Globo. O que, é que ele quer de mim aqui? Não, muito obrigado, Jornal Globo. Câmara discute ampliar PEC da blindagem com acesso a trechos sigilosos e restrição a inquéritos. Bom, a Câmara está se movimentando. Essa matéria está lá na capa do Jornal Globo para tentar segurar o tchan né, nessas buscas e apreensões, principalmente buscas e apreensões que, que ocorrem em gabinetes da Câmara em cima de deputados. Nós tivemos aí Carlos Jordi e Alexandre Ramagem nos últimos tempos e aí vários deputados estão começando a se movimentar. Há uma resistência no Senado, mas basicamente eles querem que, por exemplo, a Polícia Federal avise com antecedência o presidente da, da Câmara se vai ter busca e apreensão. Você imagina? Imagina, 10 dias de antecedência estão falando aqui. Não, então você avisa o cara que daqui 10 dias a gente vai lá no escritório dele para ver se tem uns documentos lá que tem umas treta rolando aí, tá? É isso mesmo. E essa PEC. É incrível, né? Outra proposta da PEC é que a Câmara tenha que botar em votação se pode ter a busca e apreensão ou não. Então vocês imaginem: vamos votar aqui se a gente quer que o amiguinho receba a visita da PF. É um negócio inacreditável, né? Tem uma resistência do Senado, o Rodrigo Pacheco já falou ontem que essa PEC ela tem cara de ser inconstitucional. Passa é aquela coisa, né? Os caras vão dar uma forçadinha na barra aí para ver até quanto apoio tem. Eu já falei isso ontem, aliás, temos aí cerca de 100 deputados que respondem a processos criminais. Então, pelo menos 100 apoios eu imagino que deva ter. Gente, vamos lá para o blog da André Sadino, G1, depoimento de general à Polícia Federal sobre tentativa de golpe gera clima de apreensão entre os militares investigados. Esse clima aqui a gente gosta, né? A gente não gosta quando gera clima, clima de estão preocupados, é, não gostaram, né? É, podem, ter uma, podem ter reações aí, né? Podem ter que tomar um remedinho para pressão, esses aí a gente não gosta muito. A gente gosta quando eles ficam, quando eles ficam com medo de ser preso. O general Estevam Teófilo Gaspar de Oliveira, que integrou o alto comando do Exército, de divergiu de outros militares e decidiu falar durante o depoimento à Polícia Federal. Teófilo foi comandante de operações terrestres entre o final de março de 22 até o final de novembro de 2023. A unidade fica em Brasília e não tem nenhuma tropa subordinada diretamente a ela. De acordo com as investigações, em 9 de dezembro de 22, Teófilo se reuniu com o então presidente Jair Bolsonaro no Palácio do Alvorada e supostamente consentiu com a adesão a um golpe de Estado desde que o presidente então da República Bolsonaro assinasse a medida conforme conversas encontradas no celular do ajudante de ordens Mauro Cid. Ou seja, o general falou, vamos lá, vamos dar o golpe, mas tem que ser um golpe com documento. tá? Esse é o teor da conversa do que foi encontrado no celular do Mauro Cid. Não poderia ser uma coisa que assim, é, não poderia parecer uma coisa ilegal. Teria que parecer uma coisa legal. E aí entra a tal da minuta, né gente? A minuta ela entra para legalizar o ilegal. Para fazer parecer que aquilo era uma decisão de Estado e não um golpe. A decisão do Teófilo falar causou apreensão entre outros militares investigados. Bom, isso parece óbvio, né? Ninguém vai ficar tranquilo se um general que participou do negócio começar a falar. Alguns fardados não descartam a possibilidade de Teófilo decidir colaborar com a Polícia Federal. Como já fez o próprio Mauro Cid. A delação premiada de Cid foi usada para embasar a operação Hora da Verdade, no começo de fevereiro, que mirou o ex-presidente Jair Bolsonaro, ex-ministros e ex-assessores dele investigados por tentar dar um golpe de Estado e invalidar as eleições. Por causa disso, há um temor crescente de um jogo de empurra-empurra e -empurra de responsabilidades pela suposta tentativa de golpe de Estado para manter o ex-presidente Jair Bolsonaro no poder. Um dos temores. É de que Teófilo detalhe a suposta participação de Freire Gomes, que era então o comandante do Exército Brasileiro, e outros militares investigados no roteiro de golpe. Ontem, nós falamos aqui que o Teófilo, o general Teófilo, que era o responsável lá pela galera dos Kids Pretos, lembra dos Kids Pretos? Que é uma tropa aí. É do Exército Brasileiro, que é basicamente um gabinete do servicinho, né? Operaria como gabinete do servicinho, seria eventualmente a tropa que iria para a rua, os tanques na rua, como diz o Bolsonaro, viriam desses kits pretos. E aí o Teófilo falou nesse depoimento à PF, a gente trouxe a notícia ontem aqui, que ele foi para a reunião com o Bolsonaro no Alvorada sob ordens do Freire Gomes. Então comandante do Exército Brasileiro. Então é claro que está gerando uma apreensão na galera aí, né? O pessoal tá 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 temeroso. Novo depo depoimento de Mauro Cid é o maior foco de temor entre militares investigados por golpe, aqui uma outra notícia publicada lá pela coluna da Bela Megali no jornal o Globo. O clima de tensão entre militares investigados por arquitetar um golpe de Estado contra Jair Bolsonaro impera nesta sexta-feira com o depoimento do ex-comandante do exército Freire Gomes à Polícia Federal. Um interrogatório que tem causado maior temor entre os militares investigados, porém, é o do ex-ajudante de ordens da presidência, o tenente-coronel Mauro Cid. Isso porque entre os militares alinhados a Bolsonaro, a expectativa é de que, com novos depoimentos, o Cid se debruce sobre o papel de cada integrante do exército a avaliação de que o ex-ajudante de ordens tentou preservar seus colegas de Forças Armadas envolvidos na trama golpista, mas que o avanço das investigações fará com que esses militares protagonizem um novo capítulo de sua delação. Nesta lista estão membros de alta patente como os generais e ex-ministros Augusto Heleno, Walter Braga Neto, Paulo Sérgio Nogueira e Estevan Teófilo Oliveira. O novo interrogatório de Cid ainda não foi marcado porque a PF avaliou que era necessário avançar em outras frentes antes de ouvi-lo, especialmente no depoimento do próprio Freire Gomes, que vai ser feito hoje, sexta-feira. Portanto, o ex-comandante do Exército Brasileiro. Investigadores querem fechar todas as pontas do roteiro do golpe antes de convocar CID novamente. Se os esclarecimentos do ex-ajudante de ordens não forem considerados satisfatórios, o tenente-coronel pode perder os benefícios de sua delação premiada e voltar à prisão. Duas coisas importantes aqui. É, depois de algum tempo, a delação do CID foi feita, várias operações da PF aconteceram. Depois de algum tempo, a PF começou a desconfiar. Vejam só. Atenção, Polícia Federal. Vocês precisam assistir o Desperta e porque eu estou falando sobre isso faz um bom tempo, né? Não, Guilherme, porque eu sou genial, porque, porque eu sou. Mas fora isso, fora isso, é porque é óbvio, né, cara? O cara foi preso, o, o Cid foi preso. Delator, tá, gente? Delator. Qual é o principal objetivo do delator? Aula do professor Leandro às 7h34 da manhã, numa sexta-feira. Qual o principal objetivo do delator? Aí o aluno vai responder: entregar a organização criminosa da qual ele fazia parte. Não, gente, o principal objetivo do delator é salvar né, a própria busanfinha. Esse é o objetivo do delator. Então o Maurício ele senta lá e ele pensa o seguinte: como que eu vou contar uma história que seja uma história que tenha credibilidade, que eu possa provar com, ajudar a provar com evidências e com provas. E que ao mesmo tempo complique a minha vida o mínimo possível. Isso é o que todo delator faz. Na, no acordo de delação premiada, está lá que o delator não pode mentir e nem omitir. Se ele fizer isso, ele perde os benefícios negociados e a delação cai. E aí ele vai responder o processo penal da maneira como responderia, como um réu comum, entre aspas, sem o acordo de delação. Mas o que está escrito na lei. É que ele não pode mentir e omitir. Mas não está escrito na lei que ele pode mentir e omitir sem que as pessoas descubram. É, então, delator mente. Delator mente e delator omite. É isso que faz um delator sempre. Sempre. Você acha que o pessoal vai chegar lá e contar absolutamente tudo que ela sabe? O caso do Cid envolve o pai dele. Vamos lembrar que o pai do Mauro, Mauro Cid, o senhor Lourenço Cid, está envolvido no, no escândalo das joias do Bolsonaro? Você acha que o Cid vai chegar lá e vai entregar o pai? Vocês acham que ele vai fazer isso? Muito dificilmente. Né? Então a PF desconfia que o Cid escondeu coelhos na cartola. As investigações andaram desde que o depoimento do Cid foi tomado. O Cid está em domiciliar, está em casa. E agora ele vai ficar lá matutando as coisinhas que ele esqueceu, né? Porque senão vai ter que voltar para a cadeia, né, Cid? Vai ter que voltar para a cadeia. E há indícios já bem, bem consolidados de que houve, sim, envolvimento. O Freire Gomes, que era o, o, o cara do exército, ele saiu no final do, do ano passado, depois do 8 de janeiro, ele saiu, assim, com a imagem dele meio que como um legalista, vocês lembram? Porque, porque virou um negócio assim, teve reunião para falar de golpe, participaram o comandante do Exército, da Aeronáutica e da Marinha. O comandante da Marinha, ele falou, vamos lá, vamos dali, vamos que vai ter golpe. Isso aí até virou matéria do jornal Financial Times, fez uma matéria de bastidores muito boa sobre isso. É, o Almir Garnier, que era o comandante da Marinha, falou, não, a gente quer, eu quero golpe. E aí, segundo se ouviu, o comandante da aeronáutica ficou calado e o Freire Gomes ficou calado mas teria meio que dado uma letrinha para o bolsonaro que não não é bem aí vamos vamos vamos, vamos maneirar, não é por aí então o Freire Gomes ele saiu dessa história com a imagem pública dele meio que assim de um militar legalista e eu falei isso aqui desde o primeiro dia legalista se ele tivesse mandado prender o bolsonaro legalista se ele tivesse avisado o STF a pgR o irmã Dulce o Papa ou sei lá quem, de que o Bolsonaro estava planejando uma tentativa de golpe de Estado. O Freire Gomes ficou quieto. Depois, alguns militares que souberam dessas coisas também, que participaram das, das conversas, falaram, inclusive o Freire Gomes, acho que falou isso, se eu não me engano. Falaram, não eu, não, eu não falei nada, porque se eu falasse e isso se tornasse público, ou se eu levasse para o STF, o STF tomasse alguma atitude, por exemplo, mandar prender o Bolsonaro, mandar afastar o Bolsonaro, sei lá eu o que, que poderia ser feito, ia causar um caos no país. Então, assim, é, se fosse um golpe de Estado, não ia causar caos nenhum, né, o doutor Freire Gomes. Um golpe de Estado, beleza. Se desse certo, os senhores iam estar, iam estar todos embarcadinhos hoje, né? Que a gente sabe que os senhores ficaram olhando meio de longe assim, eles estavam com medo, alguns dos militares estavam com medo, porque o grande irmão do norte lá, os Estados Unidos, vocês lembram, né? Em, em 2022, houve várias declarações, inclusive oficiais, inclusive do exército americano, dizendo que se o exército brasileiro interferisse nas eleições, toda a cooperação militar cairia por terra. Isso foi falado em 2022 e aí muita gente aqui tava também um pouco assim, pô, mas acho que os Estados Unidos não vai, não vai apoiar, né? Eu sou capaz de dizer que se tivesse golpe no Brasil, os Estados Unidos iam bater perninha três meses depois já ia estar tá colado no governo novo, tá tudo bem. Mas foi importante terem falado o que falaram. Então assim, legalista, legalista não é não, né? A gente não vai comprar essa história aí, não. Vamos lá para o Jornal Globo, coluna da Malu Gaspar. O último general a depor sobre trama golpista, Freire Gomes, chega a PF em desvantagem. Portanto, aqui alguns detalhes sobre o depoimento do Freire Gomes, que acontece hoje. E chega em desvantagem, porque ele é o último a falar é, e vai ser confrontado com as versões dos fatos já apresentadas antes pelos comandantes da Marinha, o Almir Garnier. Esse, assim, esse sim. Sabidamente um golpista e o da aeronáutica Carlos Eduardo Batista Júnior que já prestaram depoimentos. De acordo com os investigadores da Polícia Federal, o primeiro não disse nada o Garnier da Marinha, mas o segundo o da aeronáutica falou bastante e acrescentou vários elementos novos à investigação. Além disso, Freire Gomes é mencionado 63 vezes na representação que baseou a operação, sempre em diálogos com o Tenente Coronel Mauro Cide que era o então ajudante de ordens do. Bolsonaro. Tá bom? Muito bem. Vamos lá para a revista Fórum, Operação Lesa Pátria, Polícia Federal encontra arsenal, dólares e euros em mansão de bolsonarista. Tá aqui a imagem. Das armas encontradas. Pessoal do rádio eu parei para tomar água. Quem, quem, quem ouve rádio como eu sabe que se a pessoa fica em silêncio, parece que o, o, o locutor morreu, né? Mas eu não morri ainda, tá, gente? Eu tô aqui. A Polícia Federal apreendeu na manhã da quinta, de quinta-feira, portanto, ontem, durante a Operação Lesa Pátria, 77 armas, 110 mil dólares e 26 mil euros em palmas no Tocantins. Valores que somam aí mais de meio milhão de reais na casa de Frederico Moraes de Barros Carvalho, um dos investigados. O local é um condomínio de luxo, às margens de um lago na capital. Os mandados, segundo o G1, fazem parte da investigação que apura os financiadores do ato que fechou a ponte de. Da integração em palmas e luzimangues, logo após a vitória de Lula em 2022. Segundo decisão do Xandão, que determinou as buscas, a investigação reúne indícios de práticas de crimes cometidos no contexto das manifestações antidemocráticas. Moraes disse ainda que os atos extrapolam o direito de reunião e manifestação. Nesse caso, verifica-se o abuso reiterado do direito de reunião, disse o Alexandre de Moraes. Que embasou aí essas buscas e apreensões. E aí foram lá para casa do, do cidadão, né? Tem até a nota da defesa aqui do cidadão, lá publicada pela revista Fórum, que o senhor Frederico, possuído pela cidadania brasileira e americana, morou na América, na América por 30 anos, não. Se ele morou no Brasil e nos Estados Unidos, ele morou a vida toda dele na América, viu, doutor? ele morou então nos Estados Unidos por 30 anos, retornou ao Brasil em 2021, ou seja, segue morando na América, na verdade. Em sua mudança trouxe como bens de família, dentre eles uma coleção bélica legalmente adquirida nos Estados Unidos. Após os trâmites legais, embarcado para o Brasil com toda a documentação, tendo sido vistoriado pela Receita Federal e pelo Exército Brasileiro e pela Polícia Federal também. Então, conforme o advogado as armas são legais. O problema não é esse. O problema é que o cidadão estava envolvido, segundo o Xandão, aí é suspeito de estar envolvido na tentativa do golpe, né? E aí temos esse belo arsenal aí e uma boa dinheirama em dinheiro vivo na casa do cara. Vamos fechar uns banners aqui. Eu tenho que falar com o meu amigo Rovai, que tem dia que eu não consigo olhar a fórum, gente, porque tem mais banner na fórum aqui do que. Mas eu entendo, tá, Rovai? Eu sei. É parte, é parte. É, é necessário, eu entendo. Mas, é... mas eu gosto de reclamar também. Gente, olha, não sei se vocês acompanharam ontem. É... Você sabe que a gente quase nunca mostra imagens do que acontece em Gaza aqui, porque elas são realmente chocantes. Quem navega pelas redes sociais já deve ter topado com algumas. Eu publiquei algumas no meu Instagram, em alguns momentos, muito específicos, para mostrar para as pessoas de fato. É, muita gente fala que não se deve mostrar essas imagens, mas, gente, muitos conflitos e muitas guerras terminaram depois que a população começou a ter contato com as imagens do que acontecia. Vocês lembram aquela imagem clássica daquela menina fugindo de, uma, de um bombardeio de Napalm é, numa estrada no Vietnã? É uma menina, uma adolescente, uma pré-adolescente, na verdade, uma criança. É, correndo, é uma imagem preto e branco, uma imagem clássica da Guerra do Vietnã. Aquela imagem foi uma das imagens que começou a rodar nos Estados Unidos e começou a mostrar para a população americana o que o exército dos Estados Unidos, a população estadunidense, o que o exército dos Estados Unidos estava fazendo no Vietnã. E ajudou a engrossar os protestos pelo fim da guerra. Então é importante sim a gente mostrar as coisas como elas acontecem. Ontem, para além de tudo o que está acontecendo em Gaza, os bombardeios agora estão concentrados no centro e no sul de Gaza. O norte de Gaza está sendo terraplanado por Israel, que já anunciou que vai ocupar aquela área. Vai colocar um governo biônico ali, um fantoche, para fazer de conta que aquilo ficou na mão dos palestinos. Não é isso que vai acontecer. E vai construir um monte de prédio, de hotel de luxo ali, coisa. Vai fazer resort. É isso. É isso que vai acontecer em Gaza. Em boa parte de Gaza. Só que tem muita gente no norte de Gaza ainda. Morrendo de fome. Porque Israel não deixa entrar a quantidade mínima necessária de alimentos e água. Aí ontem, alguns caminhões foram autorizados a entrar. Esses caminhões entraram, a gente vai mostrar as imagens aqui, uma multidão. Essas imagens foram feitas por Israel, de drone. Essas são as pessoas tentando chegar nos caminhões. Tentando pegar farinha, basicamente, que era, tá sendo, não, não era nem assim, não estava sendo distribuída comida pronta. Isso aqui eram caminhões que muitos deles estavam carregando apenas farinha. Olha a quantidade de gente cercando os caminhões, porque o desespero é absurdo. Por enquanto, nós temos a notícia de 112 mortos ou atropelados pelos caminhões. Aparentemente, os motoristas entraram em desespero, ou pisoteados pela multidão, ou mortos a tiro. Israel, ontem, aí nós temos as imagens de baixo, né, dos atendimentos. Israel, ontem, imediatamente depois que isso aconteceu em Gaza, obviamente a repercussão internacional, obviamente não. Nesse caso, ela foi muito maior do que tem sido em vários outros casos, está aí a população local tentando levar pessoas feridas e infelizmente pessoas mortas, tentando levar, levar sabe se lá Deus para onde, porque não tem mais hospital praticamente em lugar nenhum. Não é que você sai dali, e vai para um hospitalzinho bacana, né? Acabou, a gente, você sabe, vocês têm visto as imagens, acabou, não tem mais nada lá. E aí Israel foi imediatamente acusada, claro, de ter matado essas pessoas. Falou-se inclusive que teria atirado contra as pessoas. E como teve uma confusão inicial, será que o exército israelense matou 112 pessoas a tiros? Aí o exército israelense, numa versão inicial, falou o seguinte: teve uma confusão por conta dos caminhões de farinha e algumas pessoas chegaram próximo demais das tropas de Israel, que inicialmente atiraram para cima e depois atiraram contra a multidão. Então, o que é que a gente pode afirmar? Israel matou essas 112 pessoas? sim, todas elas matou a tiro ou matou pelo desespero da fome. De todo caso essas pessoas foram mortas por Israel. O exército israelense decidiu colocar essas imagens que vocês estão vendo aí né aqui na verdade essas imagens que vocês estão vendo aqui é para provar, para provar, vejam só o, o, o nível de crueldade que a gente já está falando. né Esses buracos pretos aí são todas crateras de bombas, tá, gente? É assim que está o território lá para cima agora. Essas imagens foram publicadas para provar que as pessoas morreram por causa do tumulto. Então vejam só. Na melhor das hipóteses, a defesa de Israel está nos dizendo que eles mataram as pessoas pela fome. E aí elas acabaram morrendo atropeladas ou pisoteadas, essa é a melhor das hipóteses. Isso aí são os caminhões chegando, a gente está vendo por aí. E vocês vejam a cena de desespero absurda, absurda, porque as pessoas realmente não têm o que comer e elas foram para cima dos caminhões de modo desesperado. Essas imagens são de um drone, perfeitamente, o Guilherme está me lembrando aqui, são de drones, né? Que Israel tem sobrevoando todo o território, esses drones são capazes de atirar, matar pessoas também. Né? Então houve disparos contra a multidão, isso foi dito por Israel, e por enquanto temos esse número de mortos. A imprensa brasileira, eu não vou nem falar. Eu poderia abrir para vocês aqui a capa do Jornal Globo, a capa da Folha de São Paulo, a capa do G1 a capa do UOL. Eu poderia abrir todas as capas para vocês aqui. Tá? Porque eu abri hoje pela manhã. Para achar a notícia tem que procurar. Em algumas delas, nem a notícia não tá lá. Não tá lá. Não é aqui ranking de comparação de dor, principalmente em relação à população civil, tá, gente? Agora, vamos lá. Se essa mesma cena estivesse acontecendo no território israelense, nós ouviríamos 72 horas de xilique por parte de alguns comentaristas da imprensa brasileira, tenho certeza disso, absoluta, absoluta. Mas como é em Gaza também, né? Já não importa mais. Na imprensa internacional está sendo um destaque importante. Olha aqui, ó, capa do New York Times, né? Morte de palestinos desesperados por comida, é, forçam, né? Forçam um, o pedido de cessar fogo. Isso aqui é a manchete do New York Times com o vídeo destacado aqui na capa. O vídeo mostra a confusão é, em relação ao que aconteceu lá em Gaza Capa do Washington Post também. Líderes globais pedindo aqui, né? Não está na primeira, também não vou cobrar muito assim, não está na primeira, mas está aqui embaixo. Já está aqui embaixo, já está pelo menos com destaque o caso. É, com várias manchetes. Falando também em cessar fogo. Lá no jornal italiano La Repubblica também, né? Vamos ver se já mudou alguma coisa aqui, mas estava aqui na primeira, na primeira parte aqui. Então já foi para baixo também, ó, mas assim, hoje de manhã estava aqui, ó. Isso aqui estava mais para cima, tá? É, o La Repubblica está destacando o que falou o Emmanuel Macron lá na França. Horror em Gaza. Cessar fogo imediato e ajuda, essa é a frase do Macron, uh, dando destaque para isso também, né? Com, com vários destaques colaterais aqui também embaixo. Lá na capa do Le Monde Le Diplomatique, também está aqui na primeira parte, em destaque. Na capa do El País. Também está aqui com o um vídeo, inclusive em autoplay, em destaque na capa. A gente está vendo aqui na capa do El País o mesmo vídeo que nós acabamos de ver. Caos e fome multiplicam tragédias em Gaza, escreve o enviado do jornal El País para Jerusalém, Antônio Pita. Na capa do jornal inglês The Guardian, também é. No, no primeiro destaque da capa do The Guardian Vejam, tá aqui em cima né nos headlines mesmo tá aqui o cabeçalho né e aqui logo logo abaixo o The Guardian tá dando destaque também para as declarações do Macron na França chamando o Macron além de pedir o cessar-fogo e ajuda humanitária imediata o Macron tá fazendo uma coisa que olha se a gente faz aqui né Guilherme a gente vira jornalista militante então posso imaginar que o Macron ele virou militante também Sabe o que o Macron está fazendo, que é uma coisa inédita, desde que começou esse conflito? Esse massacre, na verdade. O Macron está pedindo provas para Israel de que não foi Israel que causou o tumulto. Parabéns, temos que aplaudir. Vamos aplaudir, né? como diria o Raul Gil. Porque desde o começo, desde outubro, só o que a gente vê, só. O que a gente vê na imprensa brasileira, inclusive, e muito, é o seguinte: 112 mortos. Quem foi que divulgou? O Ministério da Saúde do Hamas. Ah, mas aí então tem que ver, né? Mas aí então tem que ver. Tem que ver, a gente não sabe. Bom, a gente não sabe, então a gente pode colocar auditores independentes para acompanhar a guerra? Não, não pode. Por quê? Porque o exército de Israel não deixa. Né? Então, assim, a gente, tem, a gente duvida do número. São 30 mil mortos. Ah, não, não tem que ver. Quem está falando é o Hamas. Né? Os Demetrio Maioli da vida aí, né? Quantos mortos tá bom para você, Demetrio Maioli? 12 mil? 13? Tem uma cota, assim, para a gente saber. Ah, não é 30 mil, então. Ah, então tá, então é metade? Metade. 15 mil, então? 10? 8? Quanto que tá bom? Quanto é que vocês conseguem admitir que que tem. Né? É nessa loucura que a gente tá. Finalmente alguém que tem a voz e poder no mundo inverteu o jogo. O Macron tá pedindo para Israel provar. Israel provar as suas ações no comboio de em relação ao comboio de Gaza. É... e aí o Macron fala: "Nós designamos o Hamas como um grupo terrorista", isso aqui é fala do Macron mas também temos que denominar as coisas pelo nome e ele chama o que acontece em Gaza de atrocidade. Veja que está tá caminhando, né? O Lula, quando o Lula já está lá na frente falando que esse negócio parece a Alemanha dos anos 30, eu diria aliás que está pior do que a Alemanha nos anos 30, nos primeiros seis meses do nazismo. tá pior, está pior. Ficou muito pior na Alemanha depois, ficou. Mas se você comparar o começo das duas nos dois períodos históricos, está tá muito pior em Gaza. É difícil discordar disso. Mas está tá caminhando, né? Já chamou de atrocidade. Daí tem a pessoa lá que fala tragédia humanitária. Daqui a, daqui a pouquinho a pessoa vai descobrir que é genocídio. Eu gosto de ver o caminho dessas coisas, Guilherme. Sabe por quê? Porque é o mesmo caminho que aconteceu no Brasil com o um golpe em relação a Dilma, com o genocídio na pandemia né, Com o fascismo do Bolsonaro. A gente começa falando, a gente olha para coisa e fala: isso aqui, isso aqui, é Bolsonaro, isso aqui, é fascismo. A gente olha e fala, fascismo. Não tem que inventar muito, não precisa ser. Não precisa, você não precisa parecer inteligente às vezes, sabe? Não, deixa aqui, eu, deixa aqui, eu preciso parecer inteligente. Na verdade, não é bem fascismo, porque a definição, porque o Mussolini, porque os Camisas Negras, porque a Marcha sobre Roma. Tá bom, gente, não é só vocês que sabem das coisas. A gente também sabe, a gente também é sabido, como dizia minha avó, né? Eu também sou um pouco sabido, assim. Tem umas coisinhas que eu sei também, mas aí eu não, não, não precisa às vezes, sabe? Você olha e fala assim: esse cara é nazista. Ponto final. Não precisa ficar fazendo muita força. Impeachment da Dilma, você olha e fala assim: é golpe. Não porque não é golpe, porque o STF, porque o rito legal, porque a votação, golpe. Ou o STF em 64 também não legalizou o golpe de Estado dos militares. Então vai dizer que não foi golpe em 64 também. Você olha o que acontece na, na pandemia no Brasil, você olha e fala assim: isso aqui, 40 e poucos e-mails da empresa de vacina querendo vender vacina para o governo, os caras não compraram, sequer respondiam. Tentou botar remédio para malária, para a pessoa, papapá. Você olha e fala assim: isso aqui é genocídio. Não, genocídio segundo a ONU, segundo os tratados de Roma, segundo as convenções. Então eu acho, para encerrar o programa e o assunto, que vai ter gente aí da imprensa, da imprensa grandinha, que daqui uns meses vai estar tá falando as coisas que a gente está falando desde o ano passado. Né? Mas nós somos militantes, né, o Guilherme? Então, tudo bem. O pessoal acha que nos ofende nos chamar de militantes, né? Eu acho sensacional. Muito obrigado, inclusive. Tá bom, gente. Ó, o programa está acabando. São 7 horas e 57 da manhã. Lembrando o recado final aqui: é, que teremos agora o ICL Notícias, primeira edição. Nós batemos hoje de novo quase 20 mil pessoas no programa, o que é um negócio espetacular. Gente, sério mesmo, muito obrigado pela audiência de todo mundo. Obrigado para quem ajuda a espalhar o programa também. É importante. Pega o link, manda para frente, joga no zap, publica no Facebook, no Twitter, fala do programa. Todo mundo, ó, vou falar aqui, ó, todo mundo que me marcar lá no Instagram hoje, que fizer stories, que tá vendo o programa aqui, todo mundo que me marcar no Instagram, eu vou repostar na minha conta, Tá? promessa. Então, se você está assistindo, desperta, tira um prendicinho da, da tela aí. É, as pessoas, às vezes, fazem uma fotinho que elas estão assistindo, então mostra sentadinho no sofá, né, com as perninhas assim, aquelas, aquelas perninhas que as pessoas pega duas salsichas e faz de conta que está no, no Caribe, sabe, Guilherme? Você já fez esse negócio aí? É, pega duas salsichas assim e coloca assim, tira uma foto e aí parece que você está no Caribe, né? É, pode ser foto com salsicha também, não tem problema. Se você postar... Eu Pode mandar a foto da sua salsicha, sim, Guilherme, eu, eu, eu vou apreciar, apreciarei muito. É, inclusive vou terminar o programa aqui, eu vou descer, se o senhor quiser, o senhor pode me mostrar a, sua, a salsicha ao vivo, inclusive, isso, perfeito. Sexta-feira é isso aí, né? Sexta-feira acabou. O chefe não tá, o Edu tá em casa, e a gente faz o que a gente quer aqui, literalmente. Então quem postar lá que tá assistindo o Desperta, eu vou repostar na minha conta do Instagram. Tá bom? Tá combinado? E agora começa o ICL Notícias, primeira edição. E lembrando, domingo, às 8 horas da noite. Teremos o repeteco, não é para chamar de replay, é para chamar de repeteco, ou de representação ou de retransmissão, está ali a palavra. Teremos a retransmissão do empreendedor mestre, que foi um sucesso absoluto, absoluto. 2.300 pessoas inscritas na turma inaugural do curso, gente. Vocês têm noção do que é isso? Tem noção? É muita gente. Mais de mil pessoas terminaram a noite ontem no chat, tirando dúvidas. 2600 inscritos, já mais consolidado o número aqui. 2600 inscritos, teremos um evento presencial com toda essa galera. Vocês vão todos se encontrar no mesmo lugar. Vai ser um evento Pica das Galáxias. Pica das Galáxias. Tá bom? Estaremos todos lá. Estarei no evento. Eu não sou um empreendedor mestre, mas eu estarei no evento. Estarei lá para dar oi para todo mundo, para a gente conversar. Vai estar uma galera lá para fazer network, para fazer Desperta.cl.com.br? Ah, muito bem. Então vá tá lá, ó. Desperta.cl.com.br para assistir a reprise. Foi espetacular. Cola na gente, domingão, às 8 horas da noite. E o evento presencial, claro, vai ser anunciado com toda a pompa e circunstância no momento que ele for acontecer para você ir lá conhecer gente, fazer o network, fazer o, o shank como é que é o nome? Fazer o, o shank fazer o Shark Tank e fazer todas essas coisas aí. Tá bom? Fechou? Segunda-feira estaremos de volta. Muito obrigado. Beijo para todo mundo e tchau. Galera, que aula, a nossa aula inaugural do Programa de Formação Empreendedor Mestre. Uma aula gratuita e aberta, onde a gente ensinou os conceitos básicos, mais técnica, ciência. Nada de papo furado de coach de final de semana, nem desses curus de internet que falam que você vai ficar rico da noite para o dia. Técnicas para as pessoas poderem ter mais chance de prosperar nesse jogo difícil pra caramba e injusto, que é o jogo jogado no capitalismo. Dezenas de milhares de pessoas assistiram a aula e ficaram encantadas. Muita gente queria poder assistir a aula novamente, é uma aula que a princípio não teria replay e muita gente não conseguiu assistir a aula. A gente resolveu fazer então uma última e única sessão para as pessoas que perderam essa aula poderem assistir. Uma sessão fechada, mas que é gratuita para você se inscrever e poder participar. Que vai acontecer no domingo, dia 3 de março, às 8 horas da noite. Não perde essa última chance. Clica aqui no link, se inscreve nessa aula e assiste. Inclusive com todas as condições que a gente no final ofereceu para as pessoas para participar do nosso curso, que vai ser o curso de aprofundamento de tudo aquilo que foi apresentado na aula inaugural. Clica, se inscreve e domingo assiste. Não perde a última chance, não. Acredita, depois você vai me agradecer.